Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo, vocês estão bom? Vocês estão bom, tão bom também. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá, uma família que mora em meias montanhas em Santa Catarina. Um lugar que você pode desfrutar, que você pode vir ter essa experiência de acordar um dia em meias montanhas em Santa Catarina, ouvindo os pássaros, né? Ouvindo o barulho da natureza, uma chuvinha quando chove. E é isso aí, e curtir, beleza? Então, se você quer vir para cá, tá aqui o telefone. Aqui embaixo, faça sua reserva e venha para cá. Galera, é o seguinte, vamos lá continuar aí a construção do nosso celeiro, né? Que inicialmente vai ser a garagem do nosso motorhome. E depois, aos poucos, nós vamos transformando ele em celeiro. E a ideia hoje é fazer todo o madeiramento. A madeira chegou aqui, ó. Tava prevista para chegar semana que vem, mas acabou chegando hoje. Então aproveitar que hoje, amanhã não vai chover. Vou ver se eu consigo fazer todo o madeiramento aqui, para depois já pedir as telhas e já poder cobrir, tá? Mas o que eu queria pedir para vocês é o seguinte: inscreva no nosso canal aí. Nós já estamos com 92 mil seguidores, quase chegando aos 100 mil para a gente pegar a tão sonhada placa de 100 mil seguidores. Então se inscreva no canal, dá uma forcinha para a gente aí. Vamos ver se até o final da construção desse celeiro a gente chega a 100 mil inscritos e podemos fazer um churrasco embaixo desse celeiro, embaixo dessa cobertura, inaugurar essa cobertura fazendo um grande churrasco aí, beleza? Então se inscreve no canal aí, que isso ajuda bastante a gente, tá? Então vamos lá, hoje qual que é a ideia? Eu preciso cortar, fazer os encaixes, já tá cortado tudo na mesma altura, tá? Eu preciso fazer os encaixes dessas travessas, colocar as travessas, as cumieiras, colocar tudo madeiramento, né? Mas primeiro eu tenho que fazer todos os encaixes, que eu acho que é o que vai demorar um pouquinho mais, porque é a altura, subir na escada e mexer com ferramenta fica um pouco mais complicado. Algumas pessoas me dizem, assim, não, Rodrigo, isso aí não vai aguentar, você vai ter que colocar quatro chapas. Gente, é o seguinte, pelo que eu vejo, ó, tá bem firme, tá? Pelo que eu vejo nas construções aqui em Santa Catarina, em São Paulo eu não vejo isso, mas em Santa Catarina, sabe o que eles fazem? Por exemplo, eles vão colocar um toco em cima desse toco, que tá aqui, um pau em cima desse toco aqui. Eles furam aqui o centro, colocam uma barra de vergalhão, certo? Bem no centro, furo de cima, encaixa o de cima e só, mais nada, mais nada. Ele fica bambo, né? Aí eles fazem o travamento que nem eu fiz aqui. Ele fica mole, mas depois que travar com os outros, todos os outros travando, colocando as mãos francesas, tudo, ele fica totalmente travado. Eu falo isso porque o nosso barracão lá em cima, foi o nosso rancho lá em cima, foi feito assim. A parte que está com parede e a parte que está sem parede foi feita assim também. Aqui o nosso banheiro foi todo feito assim. Aí você vai falar assim, ah, mas o banheiro tem as paredes trava. A caixa d'água, depois eu vou te mostrar para vocês lá. A base da caixa d'água foi toda feita assim. Então assim, ó, esse aqui, por exemplo, ele tá travado para quê? Para ele não levantar com o vento. Isso ele não vai levantar, porque tá travado ali, certo? O movimento de fazer assim, ó, ou assim, o que que vai travar ele? O de assim vai travar nesses aqui que tá concretado no chão. Então ele não vai tombar, para ele tombar ele tem que derrubar quatro palanques concretados no chão, um metro de fundura com concreto, tá? Para ele cair de assim, ele não vai cair, porque ele vai ter uma mão francesa. Para esse aqui empurrar aquele, também não consegue, daí ele vai ter que empurrar tudo, entendeu? Então acredito eu que tá nas normas técnicas aí, beleza? Então é isso aí, vamos tentar cortar aqui e vamos ver o que, que a gente consegue agilizar hoje. Bora!
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life fast forward and never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 give something for me. I sit here looking for an answer. Really the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I had today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Não, lá, certinho. Eu furei antes. Ó, galera, é o seguinte. Cortei esses pontaletes aqui, ó. Pontalete que a gente fala é os que vai de pé, né? Pra jogar água pra cá e água pra cá. A gente chama de pontalete. Aí eu fiz essa cava aqui, ó. Pra outra que vem no meio, a descentralizada, vai centralizar certinho aqui. Ou seja, vai ficar centralizado aqui. Eu consigo travar nas lateral e travar aqui, entendeu? Porque quanto mais travamento na madeira é melhor, né? Então já fiz dos três, ó. Vai ser três. Vai ser três de assim, né? Três tesoura, né? Para apoiar o de cima. E depois vai vir as outras travessas no meio aqui, tá? Então já fiz aqui. Esse aqui já tá cortado certo, na medida certa. Eu vou fazer primeiro um, para ver como vai ficar. E depois a gente faz os outros. Enquanto isso, a Mi tá aqui, ó. Hoje a gente não brigou ainda, né, amor? Porque você tá lá, eu tô aqui, né? É porque eu tomei um remédio pra dormir e eu tô meio lento. Eu tomei um remedinho, gente. Meu, tô acostumado a acordar 4 horas da manhã todo dia pra ir trabalhar. Não que eu entre às 4, não, eu entro às 6. Mas medo de perder o horário, eu acordo 4 horas. Meu, chega uma hora que o sono vai começando a pegar. Essa noite tive que tomar um sossega-leão. Aí dormi a noite inteira e acordei 5 horas. Mesmo assim, acordei 5 horas. Não tem jeito. Então a Mi tá passando aqui, ó. Óleo queimado nessa madeira que chegou. Chegou ontem. É, eu tinha passado nessa outra aqui, ó. Da outra vez. Faz uma semana que eu passei nessa outra. E deixei ela coberta com lona. Meu, impregnou. Impregnou mesmo, que eu cortei elas. No corte dá pra ver que entrou bastante óleo pra dentro da madeira. Então protege bastante contra cupim, essas coisas, né? É óleo com veneno de cupim. E então acho que vai dar certo. Beleza? Então vou fazer ali. É, pra colocar a primeira lá do meio já. Pra gente ter noção como que vai ficar. E depois a gente já começa a fazer as outras.
Aí, ó, agora é a hora de levantar. Fui lá buscar outra escada, esperar a mim. Ó, já fiz a mãozinha francesa aqui, ó. Tudo no grau certinho, ó. Lá também. Só pra praticamente essa madeira ela não balançar assim, né? Que dela fica travada, né? Que depois de assim, ela vai travar uma na outra, né? Então é mais pra ela ficar travadinha ali, certinho. Era pra fazer lá em cima, só aproveitar que tava no chão, já faço no chão. Já levanto pronta já, né? Agora a ideia é colocar ali, ó. Colocar nesses dois pilares, colocar o do meio primeiro. Aí depois eu coloco da frente e o de trás. Por último eu vou deixar o de trás. Vamos ver aí como que vai, como vai ficar, né? Tô querendo fazer tudo com encaixe. É, a outra também, das emendas, eu quero fazer com outro, é um outro tipo de encaixe. Quero ver se eu consigo fazer. Vou fazer um teste, às vezes eu consigo. Então vamos lá, né, Luna? Certo aí? Tá? Tá. Agora vai ter que ir mais pra cá. Não, sim, peraí, agora. Agora eu vou fazer. Vou apoiar aqui. Espera. Vai, leva pro seu lado. Puxa. Opa, parou. Parou. Segura. Então, agora eu não posso soltar e eu preciso do prego do martelo. Por quê? Eu não consigo segurar? Acho que ela vai tombar. Cuidado, menino. Põe, puxa ela só um pouquinho pra cá então, pra ter mais estabilidade. Mais uma. Vai faltar só mais uma. Vou deixar aqui pra vocês verem. Vamos ver se vai dar certo. A minha escada tá amarrada. Me falou que a dela não precisa amarrar. Se cair do chão não passa, é. Povo. Se cair do chão não passa. Aí eu falei, pega qualquer coisa, abre um buraquinho, joga dentro e terra por cima. Vai. Não, duas mangueiras. Vocês oram aí por nós. Sobe lá que eu te pego. Ela tá vibrando.
apoia lá em cima, tá? Isso. Aí. Agora eu vou tentar subir. Agora eu. A sua parte você fez, agora falta a minha. A sua é pior, tem de desespero. Mi, cuidado com a escada, Mi. Tô chegando já, peraí. Espera. Não mexe. Cuida a escada. Passou um pouquinho pra esse lado aí? Sim. Bem pouquinho, né? É. Beleza. A trabalhar na altura, gente. Olha lá, amarradinho, ó. Ele é... Olha lá o estirante amarrando a escada dele. Tremendo na base. Mostrar de longe pra vocês, galera, ó. Como que tá ficando legal? Imagina depois de coberto. Vai ficar show. Fica top. Olha aí, galera, ó. As três travessas foram colocadas. Agora começou a dar um visual, ó. Olha aí que legal. As três travessas colocamos. Agora a gente vai parar para almoçar, né? Aí no próximo vídeo vocês vão ver que eu vou fazer o alinhamento daqui de cima e os dois alinhamentos lateral. Talvez eu até coloque ainda alguma coisa aqui descendo, vamos ver, conforme o tempo. E eu e minha ajudante aqui, ó. Voltando aos velhos tempos, né, amor? Voltando aos velhos tempos das construções remotas. Saudade desses velhos tempos. É, bom isso aqui, ó, construir. O bom de tudo, sabe o que que é? Muita gente pede pra vir ajudar a gente e tudo mais, né? Mas o gostoso é a gente fazer e depois de pronto a gente fala para as pessoas, ó, eu fiz sozinho. Foi eu e a Mi que fez, foi nós dois que fizemos tudo. Isso que é o legal, sabe? E vai ficar bem massa, hein? Vai ficar top. Mais uma obra em andamento. Em andamento. Check. Isso aí. Então até o próximo vídeo diretamente de Apiúna, em meias montanhas de Santa Catarina. Família Pular para todo o Brasil. Tchau.